Você já sabe que esse perfume incrível está de volta? O Una Blush celebra a beleza feminina com modernidade e sofisticação. Suas notas adocicadas e florais são uma verdadeira expressão de elegância. Ele nos traz uma primeira impressão refrescante, com a presença da bergamota e um toque sutil de gengibre. No coração dessa fragrância, a flor de laranjeira se une ao muguete e ao breu branco, proporciona uma assinatura única e diferenciada, realçando a modernidade dessa fragrância. As notas de fundo têm a doçura sofisticada da vanila, misturada com a profundidade do âmbar e o toque amadeirado do sândalo, criando uma base duradoura e inesquecível. Agora, que tal adicionar um toque de elegância ao seu dia a dia? Aproveite que o Una Blush está em promoção e deixe-se envolver nessa combinação irresistível de notas florais e adocicadas. Adquira esse ou outros produtos com desconto mais cupom pelo link aqui do meu perfil. Eu amei e já tenho o meu. E você, o que achou desse perfume?